Hoje eu vou ensinar como fazer o portal do fim, calma aí. Esse aqui que é o portal do fim, ó. Calma aí. Precisa desse buraco aqui, obsidiana e um isqueiro. Aí vamos ver o que tem. Olha, mano, isso aqui não é fake. Não é fake. Não é fake. E como fazer fogo também? Bom, não precisa pesquisar nada, sem mod e tudo isso aqui, tá? Sem mod, deixa seu like aí, beleza? Se inscreve, aí me ajuda muito aí, beleza? Só 2000 tá bom. Falou.